Deixa eu falar uma coisa com você aqui. Qual carro que é compacto mais potente, hein? Vou revelar, você já sabe, né? Up TSI, ano 2019. Você encontra aqui com certeza. Esse aqui é o carro que você está precisando. Lembrando, carro 2019 manual com apenas 73 mil quilômetros rodados. A Fipe dele é quanto? 65.950. Porém, você quer preço, você quer desconto? Quer? Então, olha só, gente. Vamos lá, nada mais, nada menos. Fipe, 65.950. Volta aqui, produção. Volta aqui que nós vamos vender hoje. Esse carro vai ser vendido hoje por 64.900. Vem aqui comprar agora no Sua Marcas Auto Shopping, o outlet dos carros em Contagem. São mais de 40 lojas esperando por você. Vem rápido, igual isso aqui. Vem.